Eita. Fruta. Olá. Chiquita. Onde é que ia? Este caparro. Este caparrinho, hã? Me está aqui a mascar. Chiquita, estás mascando. Chiquita. Snickers. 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 Tanto chiniquinho. Traquina, fofinha. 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 A Belinha está a comer uma abóbora. Tem. Boa abóbora. Boa abóbora. E que graças.
Meus pequeninos. Graças. Meus pequeninos. Que bulha! Minha nossa! Que bulha! Bulha por bagos de uva! Só mesmo aqui!